a todos. Obrigado por terem aceito esta proposta do Festival das Artes dedicada às paixões. Este filme é um filme muito especial para mim. Eu já o conheço desde os tempos em que frequentava a Cinemateca. O Carl Dreyer, neste filme, apresenta-nos uma versão muito dolorosa, muito angustiante da paixão da Joana d'Arc. É um filme muito especial, como vocês vão ver. Ele introduz elementos nunca antes vistos na história do cinema, elementos dramáticos e que funcionam como o princípio, isto no meu entender, o princípio da montagem contemporânea das imagens. E é um grande desafio que me foi feito pelo Festival das Artes. Esta proposta foi uma encomenda do Festival das Artes e é um grande desafio, porque é acompanhar ao vivo uma grande obra-prima do cinema, que é a paixão de Joana d'Arc, do Dreyer, e não será uma tarefa nada fácil. As imagens são demasiado fortes para terem música. Por isso eu vou fazer um desafio a mim próprio e às pessoas. Vou tentar criar um certo dramatismo, por exemplo, a evocação de batalhas em lugares e em partes do filme em que isso não é explícito na imagem. Portanto, a ideia deste filme é um pouco dar a conhecer o processo de acusação da Joana d'Arc. Será muito improvisada e baseada em 4 ou 5 temas, com alguns elementos bélicos, alguma sonoplastia, mas que não cola com a montagem, porque isso seria absolutamente impossível de fazer, porque eu para isso teria que estar um ano todos os dias a visionar o filme. Seria destruir, no fundo, a obra do Dreyer. A minha perspectiva musical é uma perspectiva muito ligada ao divino e muito ligada à música sacra, já que a Joana d'Arc é acusada de heresias e no fundo é também acusada de ser uma enviada do diabo. Portanto, eu vou contrapor esta ideia com uma música ligada ao divino e ao belo e à personagem carismática que ela foi e que representa ainda hoje, nos dias de hoje. Festival que, no fundo, vem descentralizar todos os eventos artísticos que acontecem, sobretudo em Lisboa e no Porto. É um festival temático, com muitas iniciativas e sobretudo, uma visão para o futuro de colocar as pessoas em lugares históricos, como este que estamos aqui a ver. É um festival extraordinário e para mim é sempre uma honra voltar.